Fala galera, tudo jóia? Tamo aí para mais um vídeo. E pessoal, hoje um vídeo um pouco diferente. Hoje eu não vou tocar nada não. Aliás, eu vou tentar tocar alguma coisa aqui. Eu recebi aqui um instrumento. É um presente que eu ganhei da minha irmã. Minha irmã mandou para mim. Inclusive um abraço aí para ela, carinhosamente conhecida como Vaca. Tainara, brigadão. Nós vamos olhar aqui agora. Eu vou abrir junto com vocês aí esse instrumento. Pra gente tá vendo o que que é. A caixa tá aqui, igual vocês já viram, tá aqui do jeito que chegou pra mim. Isso aqui, pessoal, se trata de uma kalimba. É um instrumento, não sei de onde é, não sei de que país. Eu sei que eu já vi alguns videozinhos do pessoal tocando algumas músicas com ele e tal. Nunca peguei, nunca mexi, não sei como é que é. Vou tá conhecendo aqui junto com vocês. Tá joia? Vamos ver aqui o que que tem dentro dessa caixinha agora. Vamos lá. Plástico bolha, esse aqui é muito bom, velho. Isso aqui é uma terapia. Beleza, então vamos ver o que que tem dentro dessa caixinha, galera. Deixa eu ver se tá pegando, tá? Tá aqui. Parece que é uma bag, né? Deve ser tipo um... É uma bagzinha pra ela carregar a kalimba. Tá aqui. Agora vieram alguns adesivos aqui, tá vendo? Com as cifras e tal. Tem outro. Parece que já separadinho pra colocar nas teclinhas lá da kalimba. Veio um martelinho. Não sei se é de tocar ou se é só pra afinar, o que, que é, porque deve ter afinação, né? Veio um paninho pra limpar a kalimba. Veio um cabo, então. É uma kalimba elétrica. Que bacana, olha. Um cabo P10, P10. É uma kalimba elétrica. Depois eu vou tentar ligar ela na caixinha aqui e ver o que que dá. Veio um manual. Tá vendo? Kalimba, 10 teclas, 17 teclas. Não sei qual que é essa daqui. Vamos contar daqui a pouco. Só que nós não precisamos de manual, não. Ah, vieram dedeiras, olha. Colocar no polegar, da hora, legal, mas também não vou usar. E aqui está então a nossa kalimba. Vou tirar aqui do prático. Não consegue, né? Ih, meu Deus do céu, a dificuldade já está sendo tirar ela da embalagem. Aê, aqui tá, galera. Olha que bacana, e realmente ela é elétrica, ó. Tem a entradinha P10 aqui, caixa acústica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 teclas. 17. Galera, ela é elétrica, mas parece que ela não tem nenhum lugar para regular volume, nem nada disso não. Deve ser só um captador simples mesmo, né? Da hora. Já percebi que ela segue uma sequência intercalada, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Deixa eu vou tentar pegar um ângulo melhor aqui pra vocês. Só um minutinho. Beleza, então galera. Tá aqui a nossa kalimba. Eu vou tentar ver o que, é que eu consigo fazer aqui. Nunca peguei um instrumento, não sei como é que é. Mas eu já percebi, ó, tem umas cifrazinhas escritas aqui em cima, ó. Tá vendo? Chega mais de perto pra vocês verem. Olha aí, ó. Algumas cifras aí. Eu já percebi que a afinação dela é intercalada, né? Ó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Vamos ver, vamos tentar tocar alguma musiquinha, só com a melodia mesmo? Vamos tentar dobrar? Não. Opa.
E aí? Vamos tentar arriscar algo a mais? Nu. Da hora, galera, da hora. Não é tão facinho de tocar, não, tá? Não é difícil também, não, mas não é muito facinho, não. Vamos tentar ligar ela na caixinha? Vamos ver o que que dá. O som que vocês estão ouvindo, gente, é dessa caixinha aqui, tá? O microfone tá pegando ela mesmo. Eu não liguei direto no gravador, não. Então vocês estão ouvindo o mesmo som que eu tô ouvindo aqui. Opa. Cadê o Fá? Cadê o sol sustenido? Então, galera, é isso aí. Essa foi a minha primeira tentativa aí, né, de tocar a kalimba. Agradecer de novo a minha irmã aí que me deu esse presente. Gostei demais da conta. Gostei mesmo. Vou tentar, né? Ver o que eu consigo fazer aí, aperfeiçoar no instrumento. Quem sabe a gente consegue fazer alguma coisinha aí em algum evento, algum casamento, né? Vai que rola. Levar um instrumento a mais aí. Beleza, pessoal? Então, obrigadão aí por quem assistiu até aqui. Se você ainda não for inscrito aí no nosso canal, faz inscrição, clica aqui embaixo. Ativa o sininho para receber as notificações dos vídeos novos, tá joia? E deixa o gostei aí no final do vídeo. Ajuda bastante a gente. Beleza? Obrigadão, galera. Tamo junto, até a próxima. Valeu!